Olha, um homem sofreu uma tentativa de homicídio no bairro Risoleta Neves, aqui em Teresina, na Zona Norte. Armário, olha a lapada aí, rapaz. Ele estava numa praça do bairro aí, quando o irmão dele chegou, rapaz, só fez chegar, não perguntou nem se era irmão dele, mas não. Só fez enfiar a faca no homem, enfiou até o cabo. Ave Maria. Rapaz, olha, tem uma música que diz, irmão, desconhece irmão, não é? E aí, dinheiro na mão é vendaval. As pessoas se encantaram com o mundo capitalista, as pessoas estão ouriçadas pelo possuir, pelo ter, e estão se esquecendo de ser. Aquele abraço amigo, aquele cheiro no neto, aquele carinho no filho, aquela preocupação com o pai, com a mãe, ela não pode sair de moda, não. Como é que um irmão, rapaz, pega uma faca e enfia no outro irmão? É porque brigou com ele, porque tinha desentendido. Mas irmão é sangue, rapaz. Isso arde, né? Quando é sangue, arde. Meu Deus do céu. Me conta aí, Ana Paula. A tentativa de homicídio aconteceu na praça Vila Risoleta Neves, zona norte da capital. A vítima foi identificada como Francisco e teria sido esfaqueado pelo próprio irmão, conhecido como Raimundo. Mande lá, trazer ele pra cá, amarrar e trazer pra cá. Fica aí, levanta não, pô. Tá bem demais. Mande trazer pra cá, vai lá, irmão. A polícia tá vindo, vai lá. O homem recebeu ajuda de populares e foi socorrido pelo SAMU. Os funcionários do SAMU chegam... Para aí, negão, deita não. Aqui no bairro Água Mineral para socorrer o cidadão que foi vítima de perfuração de arma branca. O cidadão está caído aqui ao solo, necessitando de ajuda. A polícia militar atendeu a ocorrência. Segundo informações, o suspeito teria sido diagnosticado com transtorno mental. Ele foi levado para um hospital e depois foi trazido aqui para a central de flagrantes. Francisco foi encaminhado para o hospital de urgência de Teresina. O estado de saúde da vítima não foi divulgado. Eita mundo, velho, rapaz, a gente tem que... rezar, viu? Rezar, conversar com os filhos, conversar com a família e dizer, é por aqui o caminho, tem um caminho melhorzinho, né?